Olá, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Gente, essas imagens fantásticas desse condomínio é o Condado de Capão da Canoa. E hoje eu quero te mostrar uma casa sensacional, uma mansão. Essa casa que você está vendo aqui, uma mansão, 430 metros quadrados, 5 suítes, mobiliada, decorada. Dois terrenos com uma condição de pagamento especial. Gente, o preço dela, 3 milhões e 200 mil reais. São 5 suítes, 430 metros e 600 metros quadrados de terreno. Condomínio Condado de Capão, um dos condomínios mais consagrados e famosos aqui do nosso litoral norte, aqui do Rio Grande do Sul. Vamos entrar então na casa? Vem comigo conhecer essa bela mansão que entrou à venda há pouco tempo agora. E ela está com uma condição incrível de pagamento. Olha só, até as portas estão se abrindo para você, meu cara. Seja bem-vindo, então. Seja bem-vinda a mais um vídeo aqui do canal. Mais uma bela mansão aqui. E hoje eu quero te mostrar ela. Só vou encostar aqui a porta antes. Hoje eu quero te mostrar essa linda casa maravilhosa que está com uma condição super especial. Só encostar a porta aqui para não bater. Ó, cadê a porta da sua casa aqui? Beleza? Ó, acabei de entrar, à minha esquerda já tem aqui um hall de entrada, uma sala de estar aqui. À minha direita aqui, ó, olha que lindo esse pé direito alto, gente, olha só. Esse lindo living aqui com pé direito alto, lareira a lenha, revestida com marrom imperador. Gente, a casa está sendo usada, eu não vou me demorar tanto aqui, então preste atenção no vídeo que pode ser a sua casa. Ela está com um preço muito bom, uma condição super facilitada. Gente, olha o pé direito dela. Olha esse lustre aqui na entrada, gente, ó. Essa porta aqui de entrada também é fantástica, né? Vamos lá, então? Vamos conhecer, então? Aqui, então, é a sala de estar. Tava falando para vocês, uma lareira a lenha. Tudo que tá na casa aqui fica, tá, gente, tá? Aqui a gente tem uma sala de jogos, né? Uma mesa de bilhar, feita sob medida para essa casa, para esse tamanho aqui. Aqui uma sala de jantar integrada à piscina. Olha que linda essa mesa aqui, gente, ó. 4, 8, 7, 9 cadeiras, mas são 10. Uma tá por aí. Integrada aqui, a gente, com essa varanda aqui do lado também. Olha só, gente, ó. As cadeiras sintéticas, pode ficar no pátio sem problema nenhuma. Aqui do ladinho tá as espreguiçadeiras da piscina, ó. Eu vou te mostrar aqui essa parte aqui de trás. Olha o tamanho do espaço que a gente tem aqui. Gente, são dois terrenos. Só para você ter uma ideia, tá? A casa tá à venda por 3 milhões e 200. Só de terreno aqui a casa tem 1 milhão e 800. Uma faixa de 2 milhões só de terreno. Então você está comprando uma baita de uma casa, mais de 400 metros, mobiliada e ainda com uma condição de pagamento facilitada. Gente, isso aqui é uma oportunidade única no Condado de Capão. Olha a piscina aqui, gente, ó. A piscina, ela é de fibra, tá? Mas ela tem aqui na volta dela, isso aqui chama-se pedra caxambu. Por mais que esteja sol aqui, não esquenta, tá, gente? Olha só, eu quero te mostrar o pátio aqui, ó. Olha o tamanho do jardim que a gente tem aqui, gente, ó. Olha o espaço maravilhoso aqui. Temos até uma estátua aqui, mano. Olha que legal essa moça aí. Ó, aqui também mais espaço. Aqui é a casinha do gás, tá, gente, ó. O pessoal não tá usando muito a casa, então estão alugando, tá? Aqui dá nas garagens, tem garagem coberta para dois carros. Pode abrir isso aqui, os carros passam tudo para cá, ó. Pode deixar o seu carro escondidinho aqui. Olha só, gente, o tamanho do pátio, ó. Maravilhoso aqui, né? Aqui é a área de serviço, tem saída aqui para a rua, eu vou te mostrar. Tem a entradinha dos pets pela porta. As portas são, todas têm tela mosqueteira. Vamos continuar nosso tour de onde a gente saiu aqui de dentro da casa, ó, pela nossa cozinha. Gente, a casa tem cassete central e mais ar-condicionado em todos os ambientes, tá? Olha que lindo esse espaço gourmet aqui, gente, ó. Olha só, aqui parece um café num shopping. Olha só que top isso aqui. 2, 4, 6, 8, 9, 10 cadeiras aqui, 10 banquetas, 3 luminárias bem bacana aqui, gente, ó. Uma torneira aqui a gás, churrasqueira elétrica. Aqui embaixo a gente tem uma Venax, tá, gente? Que, ó, pra você deixar a cerveja geladinha. Bastante armários aqui. Como eu falei, eu não vou abrir tudo porque o móvel tá sendo ocupado. Aqui tem mais 3 banquetas que pode ser espalhada pela casa. Uma naquele canto lá, outra pode ficar na rua, outra pode ficar aqui mesmo.
Então, é maravilhosa essa casa aqui, gente. Você viu que é a parte do espaço gourmet. Não é a cozinha. Deixa eu te mostrar a cozinha. Olha só. Essa porta acessa diretamente a garagem, tá? Aqui está a cozinha da casa, gente, ó. Olha, uma cozinha bem grande, bem espaçosa. Deixa eu te mostrar aqui. Aqui a gente tem uma cristaleira, ó. Uma cristaleira. Uma geladeira, uma Brastemp. Aqui a gente tem um fogão, cinco bocas, com uma, né, industrial, uma grande. Lava-louça, tem que ter. E aqui, gente, a porta estava aberta, é a área de serviço, ó. Olha só que bacana, a área de serviço, a porta que sai para a rua, a entradinha ali na porta para os pets. E aqui uma dependência de empregada ou um dormitório de serviço. Aqui o banheiro desse dormitório de serviço. Então, contando esse dormitório de serviço aqui, nós temos duas suítes térreas, tá? Tem essa aqui e a outra que eu vou te mostrar aqui. Vem cá comigo que eu vou te mostrar ela. Olha que legal o papel de parede, gente. Bacana, né? Essa porta aqui dá na garagem, conforme eu falei. E aqui à minha direita, gente, ó, vamos conhecer então aqui. Olha só, aqui a gente tem outra porta que sai diretamente na garagem. Aqui a gente tem o nosso lavabo. Na verdade, o seu lavabo, né? Não é nosso, é seu lavabo. Ó, marrom imperador, cuba, todo revestido aqui com papel de parede. Essa aqui é a primeira suíte, tá? Suíte térrea, tá, gente? Ela tem uma porta-janela aqui pro pátio, deixei fechada, cabeceira estofada, olha que legal. Aqui o banheiro da primeira suíte térrea. Tá gostando da casa? O melhor de tudo, gente, é o preço dessa casa. Gente, tem casa aqui que foi vendida por mais de 3 milhões com um terreno. Essa tem dois terrenos, são mais de 600 metros quadrados de terreno e ela tem uma condição de 60 meses para pagar. Isso é bom demais, gente. Vale a pena, você que procura uma casa desse porte, gente, ela precisa só de umas pinturas, uma faxina geral, já fica zero, zero, zero essa casa aqui. Olha só, vamos conhecer mais? Vamos subir essa escada maravilhosa? Olha só essa escada em espiral, que linda, gente, ó. Olha que legal essa escada. Isso aqui é tudo concreto, gente, dá um trabalho bem delicado para fazer isso aqui no concreto, toda revestida, ó, com travertino aqui, gente, escada bem macia, escada assim, ó, que você sobe e desce correndo e não cansa. Bem legal, gente, essa casa. Essa casa vai vender super rápido. Preço bom, condição boa, e o imóvel, então, nem se fala. Quero te mostrar a vista aqui do mezanino, gente, olha só, o living. Bacana, né? Olha só, gente, ó, que linda essa casa. E a porta, então, gente, a porta, ela tem um pé direito alto. Essa porta, ela tem uns 5 metros, tá? Uns 4 metros ela tem. A casa, ela tem quase 7 de pé direito. Então, é sensacional essa casa, gente. Aqui a primeira suíte, vamos conhecer. Aqui o banheiro dela. Falta daquele toque, aquela decoração, sabe? Aquele jeito de proprietário. Olha que legal aqui, gente, ó. Cama de casal, um home office, televisão já tá ali. E aqui uns nichos, ó, pra você tá colocando as coisas aqui, de decoração. Aqui um guarda-roupa, duas portas. Como eu falei, eu não vou tá abrindo, né, guarda-roupa, a casa tá sendo ocupada. Olha a cabeceira, gente, ó. Mais tecido aqui também, ó. As aberturas são todas automatizadas, tá, gente? Com um botãozinho aqui do lado, ó, deixa eu te mostrar. Tem um botãozinho aqui, ó. Até vou baixar uma pra você ver. Todas com tela mosqueteira. Aqui um tipo um lugar pra você colocar o note aqui, o home, televisão e split já. Essa é a primeira suíte aqui de cima, a segunda suíte da casa. Vamos conhecer então a terceira suíte aqui, ó. Seja bem-vindo então a nossa terceira suíte. Aqui na entrada já o banheirinho dela, travertino, porcelana, chuveiro a gás, já com box de vidro pronto. Aqui a gente tem uma cama de casal, cabeceira de MDF, mais espaço para colocar o computador aqui, uma televisão, né? Aí nós temos uma guitarra, uma Let's Pull do Slash, acabou quebrando as cordas. Eu acho que ele foi tocar um pagode e não gostou. Então, negócio é rock and roll, né, gente? Olha só, já com split também. Aqui tem um detalhe, gente, só tem essa peça de guarda-roupa aqui, tá? Isso aqui é um colchão inflável que tá aí na casa. Vamos conhecer então a quarta suíte. Bem-vindo. Ó, essa aqui tem entradinha pro pet, ó. Que legal. Aqui, gente, então o banheiro da nossa quarta suíte.
Bacana, ó, bem espaçoso, igual os outros, né? E essa suíte aqui não é a principal, mas ela é bem grande, gente. Dá uma olhada só, tem uma poltrona aqui, tem tipo um home office ali, painel televisor aqui, janela tá ali, também é automatizada lá, cama de casal, estufada aqui, gente, ó, atrás, ó, papel de parede tá descolando, ali a gente consegue um desconto pra você, tá bom? Não te preocupa, R$1.000 de desconto. Guarda-roupa, duas portas, ar-condicionado e ventilador. Olha que legal, gente, ó. Aqui também tem a vista para a piscina, não vai mostrar muito bem. E agora sim, vamos lá conhecer. Olha que legal os espelhinhos aqui, gente, ó. Esse sou eu, ó. Tudo bom? Como é que vocês estão? Tudo bem? Vem cá comigo, quero te mostrar a suíte principal. Então seja bem-vindo, seja bem-vinda, meu querido e minha querida, a sua suíte principal, onde você vai desfrutar muito com seu cônjuge. Essa aqui tá até com o ar ligado, tá sensacional aqui, gente, o ambiente, ó, o arzinho tá ligado, papel de parede aqui, olha que bonito esse papel de parede, gente, espelho em toda a cabeceira da cama, ela é estofada também, olha que legal, maravilhosa aqui, ó, só que espelho, bem bacana. Essa aqui ela tem uma sacada, eu já vou te mostrar, olha que lustre bacana aqui, gente, bacana, né? Ali a gente tem uma televisão, aqui a gente tem uma penteadeira com espelho, olha só que legal, gente. Até não trouxe as maquiagens, senão eu ia mostrar pra vocês. Tô brincando, tá? Olha só, aqui eu vou abrir, tá, gente? Não tem nada aqui mesmo. Olha só que tem mais espaçozinho aqui, aqui também. Olha só, a televisão tá aqui. Aqui a gente tem um close. Olha só onde você vai se produzir aqui, gente, ó. Vamos dar bola aí que tem algumas coisas que nós coloquemos aí de qualquer jeito só pra poder filmar pra você. Sendo bem sincero. Ah, é, a gente tô brincando aí, cara, tem que brincar, faz parte. Você sabia que a gente leva mais tempo arrumando a casa do que fazendo o vídeo dela? É verdade, eu te vi como não é fácil ser corretor de imóveis no YouTube. Olha só, aqui o banheiro, gente, ó, aqui um box fechado com duas duchas a gás, tá? Ali a gente tem a parte do vaso, aqui são duas cubas do casal, aqui é o marrom imperador, aqui também, gente, ó, banheiro de hidromassagem, com marrom imperador também. Essas cortinas que abrem, elas não são automatizadas. Mas olha só, gente, eu quero te mostrar a sacada dessa suíte e finalizar o vídeo por aqui. E quero te agradecer de coração por você ter visto o vídeo até aqui. Muito obrigado mesmo. Que Deus te abençoe, te prospere e que a gente possa fazer um negócio um dia desses. Pode ser semana que vem ou pode ser amanhã, sei lá. Tô brincando, tá, gente? Olha só, que sacadona aqui, gente, ó. E se você tem interesse, falando sério agora, a casa está com um ótimo preço. Vale a pena você vir conferir. Eles tudo a receber imóvel de menor valor. 60 meses para pagar. E essa casa aqui vale tranquilamente 3.800, 4 milhões. E ele está vendendo por 3.200.000. Muito obrigado, até o próximo vídeo. Deus abençoe o seu dia, sua semana. Te dê paz, prosperidade, saúde. Até o próximo vídeo, gente. Tchau, até mais.